Olha só o meu pé de graviola. Tem um ali, vamos ver. Eu acho que tem uma que tá boa. Olha essa daqui. Como está bela. Olha o tamanho. Já tá boa. Vamos tirá-la. Muito pesada. Pronto. Tirei. Juju. É a graviola, Juju. É a graviola, Juju. Que alegria. Olha o tamanho. 3 ou 4 quilos. Bem madura. Cheirosa. É isso aí. Estava lá, agora tá aqui.